Meu filho pequeno pergunta: eu devo aprender matemática? Para quê? Eu gostaria de lhe responder: acabará de qualquer modo sabendo que dois pães valem mais do que um só. Meu filho pequeno pergunta: eu devo aprender francês? Para quê? Eu gostaria de responder: essa nação está na iminência de desaparecer. Esfrega a barriga com a mão, gemendo, te entenderão. Meu filho pequeno pergunta: eu devo aprender história? Para quê? Gostaria de responder: aprende a esconder a cabeça debaixo da terra, que assim talvez seja poupado. No entanto, eu lhe digo: sim, meu filho, sim. Aprende matemática, aprende francês, aprende história.